Foi só o Lucas aí. Chegar aí, capitão aí. Oi? Quem fala? Na 14ª. Eu fiz até uma posição aqui. Ovo? Deu um assalto aqui. Gilmar, não. Gilmar passou um tempinho, ó. Tempinho mesmo. Gilmar, ovo. Não é da minha turma, não. Esse eu sei que você tá falando. Mas ela foi de manta. É minha turma. Ela foi de manta. Ô, capitão Ricardo, vou lá, viu? Parabéns, meu capitão. À disposição, viu? Tudo de bom pro senhor. Coração de paz, viu? Olá, meu policial. Tenente? Olá, minha autarquia suprema do mundo. Traz-se bem, sabe? Vem, meu cachorrinho. Atos, porque eu tenho muito serviço. Oi, o senhor vem aqui dentro, né? Obrigado. Vamos lá, capitão. Vamos lá, capitão. Vamos lá, capitão. Vamos passar mesmo.